Cadê os meus CDs? Eles são meus e eu quero eles, tá? Rosa, dá um tempo, vamos conversar. Ninguém liga pra CD hoje em dia, todo mundo tem MP3. Agora vamos conversar, por favor. Meu querido, não tem mais papo. Chega dessas tuas gangues em tudo que é lugar que a gente vai. Homem meu é só meu. Eu não divido com ninguém. Mas não é assim, meu amor. Você é minha namorada, mas eu tenho que ter minhas amigas também. Namorada, né? Agora eu sou sua namorada. Tá bom. E tem mais. Eu tô indo embora. E nem pense em me procurar. Nada de me telefonar, mandar e-mail. Vê se me esquece. Eu fiz um poema pra você. Que lindo. Parabéns. Você nunca vai encontrar outra que nem eu. Nunca, viu? Alô, Sabrina? É, chega aqui. Você não vai acreditar. Saí do sufoco.